cidade. Olha a fumaçona. Olha a fumaçona que tá dando, gente. É com as muriçoca, Gabriela. E ela tá até se divertindo. Gente, ela tá muito doida, né, Via? Bom, na nossa cidade, gente, tá chovendo muito. E a nossa fogueira já tá mesmo acabando. E eu tô numa fumaça. Vocês já notaram, gente? Olha a fumaçona que tá. Mas o bom é que tá chovendo. Olha aí, ó. O bom é que tá chovendo. Ó, minha mão tá molhada. Dá pra saber que tá chovendo na nossa cidade. Eu gravei um outro vídeo que vai estar aqui em cima dos cards. Fogueira em casa. E nesse vídeo simplesmente apareceu essa fogueira. E eu tô gravando ele novamente. E tipo, olha isso. Tá muito legal. Chovendo, gente. Mas o ruim também é que tá muita fumaça. Olha isso. Olha isso. Mas também eu posso colocar a mão na chuva. Super da hora. Porque tá chovendo e é muito bom. Ainda tem um restinho de fogo ali aceso. Olha lá. Ai. Estão vendo o restinho de fogo aceso? E a outra deixou o negócio da LOL dela bem ali. Né, doida? Ela tá pegando coisa pra fazer panelinha, né? Gente, aqui tá mó embriagado, olha isso. Eu vou até dar uma subida aqui no andar de cima, porque, tipo... Gente, tô no andar de cima da nossa casa. Olha isso, eu tô alta. Ó. Mostrar tudinho pra vocês, porque nossa fogueira em casa não deu muito certo, não. A gente fez ainda no quintal. Mas também esses poucas mariçoca, né? A doida tá aí pegando água da chuva. Tem que ficar mais tempo balançando o bambolê. Balançando. Gente, vai ter em cima dos cards, ó, o vídeo que a gente fez. Fogueira em casa. Aí a gente fez um vídeo de fogueira em casa. Foi super legal. Queimou tudo, Fia. Nós queimou um pouco de coisa dela, né? Porque... Né, Fia? Nós queimamos um pouco de coisa sua por causa que teria que fazer fogo. Também tava lá no quintal tudo jogado. Como é que você queria que a gente fizesse? Aí a gente